Oi, gente! Eu sou a Glace, da GM Artes e Manias. Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas ao canal. Esse é um canal para iniciantes. Eu posto aulas todas as terças, quintas e sextas, sempre às 9 horas da manhã. Se você está chegando agora de paraquedas no canal, não me conhece, muito prazer em conhecê-la, seja bem-vinda. Não se esqueça de se inscrever e acionar o sininho para ser notificado de toda novidade. E a quem já me acompanha, né? Obrigada pela companhia e, por favor, vamos curtir o vídeo, vamos compartilhar o vídeo, que assim vocês ajudam o canal a crescer, tá? Então é assim, hoje nós vamos fazer uma peça que foi, gente, a primeira peça, foi a primeira aula aqui do canal. E eu andei revisitando alguns vídeos e alguns daqui a pouco o YouTube vai até tirar. Porque como foi a primeira, a iluminação não estava legal, tinha coisas que eu poderia ter explicado e acabei não explicando. E eu resolvi revisitar essa peça, que é um colarinho pet, tá? É uma gravata borboleta pet, ó. É essa peça aqui que nós vamos fazer. Ele se adequa, porque como tem velcro atrás, ele se adequa tanto a um cachorro pequeno, tamanho P, quanto a um de porte médio, tá? Porque ele pode botar assim, o velcro dá para você adequar, né? Ele fica super elegante no cachorro. Eu tenho um cachorro chamado Fofinho, vou tentar colocar nele e mostrar, porque ele é meio ranzinza, porque ele já tá com 14 anos, já é um senhor idoso. E ele é um poodle. Poodle é um tipo de cachorro que tem muito pelo. Só quando eu toso ele todinho é que ele consegue ficar com a roupa, porque senão ele sente muito calor. Aqui o Rio de Janeiro, eu moro no Rio, o Rio de Janeiro é um estado muito quente. Então, o que acontece? Pessoas que têm bichos com muito pelo acaba que não usa roupinha. E isso aqui, ó, qualquer um pode utilizar. Essa peça aqui sai para a gente, ela gasta pouquíssimo material. Ela sai para a gente, assim, o gasto de material dela é R$ 3. Olha só. Dá para você vender até R$ 15 tranquilamente. O retorno dela é muito bom, né? Fácil de fazer, rápida de fazer. Você pode aproveitar retalhos, você pode combinar cores, descombinar cores, né? E tenho certeza que a venda sua vai aumentar muito. É só você divulgar que faz, tá? Olha que coisa mais bonita o meu velhinho ficou, gente. Ô, gente, dá um oi, nem. Aqui. Olha como é que fica bonitinho. Ele é meio ranzinza, mas é o amor da minha vida, né, filha? A Violeta fica logo com ciúme. Ela falou que o canal é dela. Olha que amor. Olha, gente. Aí fica bem bonitinho, tá vendo? Ó, não adianta, ele é ranzinza. Não gostou não, amor? Tá muito peludo porque agora o banho tosa não tá vindo mais buscar ele, já tá na quarentena. Fica super confortável, tá, gente? Porque vocês vão adequar aqui, ó. O cachorro aceita bem. Eu espero que vocês gostem. Fiquem com Deus. Vamos fazer. Tenho certeza que essa peça vai agregar muito valor à renda familiar de vocês, tá? Um grande beijo, vamos trabalhar. Então, a primeira coisa que Linda. nós vamos fazer é um molde. Super simples, então não tem por que você postar lá no grupo, tá? Todo mundo vai poder fazer. Primeiro vocês vão cortar um pedaço de papel com 14 por 25 centímetros. 14 por 25 centímetros, tá? Aí o que que nós vamos fazer? Nós vamos dobrar ao meio, dobrar no 14. Ponta com ponta aqui e dobra direitinho, ó. Beleza? Dobrou. A primeira medida que nós vamos tirar é
da dobra do papel, ó, da dobra do papel para cima, em uma das laterais, da dobra do papel para cima, você vai medir 5 centímetros. Tá? Da dobra para cá, 5 centímetros. E agora, aqui do meio para cima, nós vamos marcar 21 centímetros e meio, tá? Ó, você vai botar 21 centímetros e meio. E vamos riscar aqui na outra lateral, né? Então, 21. Então, daqui de baixo, onde nós tiramos os 5 centímetros, para cima, 21 centímetros e meio, e vamos fazer um risco, tá? Aí agora o que que nós vamos fazer? Aqui, nós com a régua, nós vamos colocar a régua aqui, e dessa quina a essa tem que medir 8 centímetros. Então, vocês vão estabilizar a sua régua para que dê 8 centímetros, ó, assim. E vão riscar. Tá? 8 centímetros. Eu vou levantar para vocês verem. Vocês vão estabilizar a régua de vocês aqui, ó, até ela dar 8 centímetros, tá? E vocês vão riscar assim. Aí o quê? Nós temos essa ponta aqui. Nós estamos agora na beirada, tá? Tecido. E essa ponta dos 5 centímetros. Aqui você vai fazer, é como se fosse quase uma curva. E vai ter que, ó, tá? Vem no pontinho primeiro. Depois que no pontinho você vê que deu certo, a gente vai riscar. A gente vai descer daqui da ponta do triângulo, né, que nós fizemos. E nós vamos, ó, e descendo como se fosse uma leve ladeirinha até atingir aqui os 5 centímetros. Desse jeitinho aqui, ó, tá? E vai ficar assim, uma espécie de foguetinho. E nós vamos cortar esse risco. Desse jeitinho aqui. Quando você abrir, você vai ter um molde, tá? O molde é exatamente isso aqui. De posse do molde, vamos. E nós vamos tecidos. precisar, para fazer essa peça, só esse material que tá aqui. 9 centímetros de velcro, tá? 9 centímetros. Eu tô utilizando o velcro verde porque eu já tenho dele aqui. Mas geralmente eu uso branco, porque aí o branco serve para todas as peças, menos as pretas. Para fazer o colarinho onde vai a gravata borboleta, nós vamos precisar de um tecido de 30 centímetros por 28, tá? 30 por 28. Que nós vamos dobrar, ó, vamos dobrar ele assim, desse jeitinho. Vamos colocar o nosso molde em cima, dobrar frente com frente, colocar o nosso molde em cima, riscar e cortar. E nós vamos ter isso daqui, correto? Duas partes do molde. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos dobrar aqui, ó,
os dois frente com frente. Deixa eu virar aqui para vocês. Vamos dobrar aqui, ó, frente com frente. Nós vamos fazer um pezinho de máquina. Nós vamos costurar aqui, ó. Começando com retrocesso, vem, parou com a agulha abaixada, vira o tecido pra cá e retrocesso aqui, tá? Um pezinho de máquina. Um pezinho de máquina quer dizer o quê? Esse aqui é o pé da máquina. Vocês vão encostar lá na máquina de vocês a parte externa do pezinho na beirada do tecido e vão vir costurando, tá? Chegou aqui, vira para cá e retrocesso. Vai fazer isso nesse e nesse daqui. Nós só não vamos costurar essa parte aqui, que é por onde nós vamos desavessar nossa peça. Aí agora, para fazer a gravatinha, que é a borboletinha, que parece um lacinho, nós vamos precisar de um tecido de 19 centímetros por 9. Tá? 19 por 9. Nessa extremidade dele, nós vamos virar um centímetro para dentro, vincar e passar com ferro. Aí, o que que você vai fazer? Você vai dobrar aqui ao meio e vincar, tá? Pronto, tá vincadinho. Ele, com a frente para cima, você vai fazer o quê, ó? Você vai pegar essa parte aqui, encostar aqui, ó, no vinco. E essa ponta aqui, você vai colocar ela até a dobra que você fez, ó. Beiradinha da dobra que você fez, tá? Para o acabamento ficar bem bonitinho. Aí você vai ter isso daqui. Nós vamos fazer um pezinho de máquina aqui, retrocesso no início e no final, e aqui, retrocesso no início e no final. Não precisa de deixar nenhuma, nenhuma parte para desavessar, porque nós vamos desavessar aqui pelo meio, tá? Costuradinho, tá? Essa aqui eu já virei e passei. Agora nós vamos virar essa daqui que eu quero mostrar para vocês como fazer direitinho e fácil, tá? Essas pontinhas aqui a gente pode cortar para ficar a costura ficar direitinha lá dentro. Você vai fazer o quê, ó? Você vai pegar aqui, ó, e afofar e enfiar essa pontinha aqui para dentro, tá? Desse jeitinho aqui. Aí, com a ponta de um lápis, de uma caneta, ou um cabo de pincel, uma coisa que não vá furar o seu tecido, você vai puxando assim, tá? Aí, agora, com a pontinha, nós vamos ajeitar aqui, ó, essas pontinhas. Porque essas pontinhas aqui é fundamental para ficar bem bonitinho o seu colarinho. Aí, ó, aqui onde tem a costura, você vai empurrando, assentando a costura, tá? E com a ajuda do ferro. Aí, aqui nessa ponta, nós vamos fazer um acabamento nela, da mesma forma que eu fiz aqui. Eu virei, ó,
meio centímetro, tá? É só virar aqui assim para dentro, direitinho. Se certifica de que está do mesmo tamanho. Tá do mesmo tamanho, então podemos vincar com ferro. Aí agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos lá para a máquina e vamos passar uma costura, ó, de pês-ponto aqui na beiradinha, ó, tá? Em toda a beiradinha e aqui em cima também, beleza? Dos dois. As duas coisas. Vamos rebater essa costura. Pês-ponto mesmo. Se você tiver um ponto decorativo e quiser usar, pode usar, tá? Vamos agora pro nosso. Ah, aí quando chegar lá na máquina que a gente fizer isso, depois que fizer isso, o que que nós vamos fazer? Nós vamos botar aqui, ó, pontinha com pontinha, desse jeitinho aqui, tá? E vamos passar uma costura de retrocesso aqui, ó, tchu, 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 na beiradinha, tá? Aqui vai estar tá um pouquinho mais grosso, mas não tem problema. Que aí você vai devagarinho respeitando a sua máquina. Passa de um lado e de outro. Vai ficar assim, tá? Aí tá aqui Colarinho o tá praticamente. lacinho, né? Que vai ser a gravatinha borboleta em si. Costurei desse lado, e nós vamos desavessar por aqui. Desavessar e passar, tá? Eu vou dar uma cortadinha aqui nas pontas para que o lacinho fica bem bonitinho. Cuidado para não cortar a linha, tá, gente? Que vocês costurarem. Aí, se vocês fizeram na medida que eu dei, vocês vão ter um retângulo de 8,5 por 7,5, tá? Vocês vão dobrar, aqui tá a abertura, assim. Vocês vão dobrar no sentido da abertura, tá? Dobra e vinca. Dobra no meio. É só para marcar, tá, gente? Esse vinco é só para marcar. Aí, ó, eu peguei aqui uma linha de bordar azul. Vocês podem pegar até a linha de pipa se quiser. Eu peguei a linha de bordar azul porque eu quero uma cor combinando que não seja exatamente o verde. Dei um nozinho na ponta, fiz ela dobradinha assim. E eu vou vir com alinhavo em cima desse vinco que eu fiz, tá? Um alinhavo largo, não precisa ser aquele alinhavo curtinho, não. Desse jeito aqui, um alinhavo largo. Você vai puxar esse alinhavo para formar o seu lacinho, tá? Aí aqui, ó, puxou o alinhavo. Aí ficou tipo um lequezinho. Nesse meio aqui, eu vou, ó, enrolar essa linha. Aqui atrás, eu vou arrematar. E tá pronto o nosso lacinho. Aí nós vamos ajeitar ele, tá? Passar direitinho. A nossa gravatinha borboleta. Aí, quando nós formos lá para a máquina, nós vamos costurar aqui, correto? Que eu já falei. Aí, nós vamos colocar o nosso lacinho aqui e vamos dar uma costuradazinha nele aqui também, tá? Eu costumo, quem me conhece sabe, utilizar algumas coisas para ajudar, né? Em vez de eu utilizar alfinete, eu uso a cola de silicone fria. Não é cola de silicone quente, não, tá, gente? Que a cola de silicone quente, ela endurece o tecido. É a colinha de silicone fria, só para ajudar na hora de estabilizar o tecido, tá? Um em cima do outro direitinho.
Eu vou pingar aqui, ó. E vou botar na posição que eu quero e colar aqui. Tá? Porque aí depois é só, ó, eu vou coisa aqui, costurar aqui. Pode ficar tranquilo que isso não vai danificar sua agulha, não vai ter problema nenhum, tá? Que a cola de silicone fria, ela não endurece o tecido. Aí agora já tá estabilizado, é só eu passar aqui, ó. Tá ok aqui. Aí agora, próximo passo é fazer o quê? Nós vamos colocar aqui o nosso lacinho, tá? Procura centralizar ele direitinho. E eu vou fazer o quê? Eu vou dar uma estabilizada nele, a primeira estabilizada com a cola de silicone. Aí ela vai ficar assim, ó. Beleza? Só que nós não podemos contar só com a cola de silicone frio. Então eu vou vir aqui, ó, e vou passar uma costura aqui e outra aqui, tá? Desse jeitinho aqui. E ela tá costuradinha, tá? Aí agora é a hora de nós colocarmos o nosso velcro, 9 centímetros, né? Então nós vamos colocar assim, ó. O velcro, ele já vem assim junto, ó. Eu tô colocando verde, mas o ideal é você comprar branco, que funciona em todos os tipos de tecido, tá? É que eu já tenho assim verde. O velcro é o seguinte: você vai colocar à sua direita, aqui na pontinha, são 9 centímetros de velcro. Centraliza e coloca aqui na sua pontinha, no lado direito seu, tá? A parte felpuda, porque o velcro tem uma parte áspera e uma parte felpuda, e ela uma agarra na outra, tá? Eu vou colocar a cola de silicone fria, só aqui no meio, tá? Uns pinguinhos, basta. Só para ela dar uma estabilizada. Vou centralizar aqui na beiradinha. Eu vou para a máquina e vou costurar aqui, ó. Nós vamos costurar aqui, aqui, aqui e aqui, tá? Fechando esse retângulo. Aí nós vamos, ó. Aí você vai virar pra cá. E aqui, centralizando, você vai colocar a parte áspera. E tá aqui, ó, prontinho, costurado já. O velcro de um lado e de outro. Então, por ser 9 centímetros, por que tão grande, Glass? Por causa disso, ó. Ele cabe tanto num cachorro pequeno, quanto num cachorro de porte maior. Porque aí você pode botar aqui, tá? E fica, gente, super bonitinho no cão. Eu espero que vocês tenham gostado. É muito vendável nesse segmento pet. Esse segmento pet, ele é uma coisa que vale muito a pena. Vocês podem fazer e oferecer nas lojas que fazem banho e tosa, nas lojas, fazer uma parceria mesmo, né? Deixar em saquinhos lá em consignação. Conversa, mostra a qualidade do seu trabalho e deixa lá, porque tem muita gente que leva o bichinho para dar banho e quer sair com ele elegante. E isso dá uma super elegância ao cão, tá? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Espero que essa peça agregue valor, né, à renda familiar de vocês, porque
Gente, quando acabar essa pandemia, quando acabar essa quarentena, nós vamos precisar de todo o reforço no orçamento familiar. Um grande beijo no coração de todas. Obrigada pela companhia. Não esqueçam de curtir e compartilhar o vídeo, tá? Até a próxima aula, se Deus quiser.